Ai, tô indo fazer uma caminhada agora aqui. Resolvi levar vocês, que eu sei que vocês gostam de caminhar junto comigo, né? Às vezes. Eu, às vezes, tô fazendo caminhada uma vez ou outra, quando dá certo, quando eu crio coragem na minha vida, eu faço. E daí eu falei assim: ai, hoje eu tô precisando dar uma caminhada, pensar na vida, sentir o cheiro da natureza, né? Eu não tô falando da bosta da vaca, mas tem várias aqui, ó. Mas a bosta de vaca não tem um cheiro ruim, né? Tem até que tem um cheiro gostoso. Um cheiro meio doce, né? Eu não sei. Quem mora no sítio sabe, é um cheiro doce. Eu não sei explicar. Então eu falei assim: ai, vou caminhar, vou levar a dar uma voltinha junto comigo, daí vocês caminham junto, né? Já faz um exercício junto. Agora deve ser umas 4 horas da tarde e é bom que o sol tá meio, como que pode dizer? O sol tá baixo, diz que é bom a gente tomar o sol das 4 horas, né? Retoca o preto da nuca e dá uma vitamina D pro corpo da gente. Então eu tô indo lá caminhar, vou levar vocês junto, gente. Antes de qualquer coisa, se inscreva no canal, gente, do céu, pelo amor de Deus. Quem que leva vocês pra fazer exercício? Se inscreva, vou ficar logo feliz de vocês se inscrever, viu? Olha aqui o que aconteceu com a última pessoa que não se inscreveu no canal. Tá só a caveira seca aqui, ó. Ele já tá inscrito. Aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. Ele vai tuxar mais vídeo no celular de vocês. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos, fubá! Eu gosto de ir por aqui, gente do céu. Olha que bonito aqui o rio. Eu já mostrei isso aqui pra vocês, né? Aqui que subiu aquela pedra uma vez. Eu gosto de ir por aqui, porque daí a gente já começa numa subida aqui. Ó, baita do subidão. E é uma subida meio irregular, então já deixa a bunda da gente dura, né? Que olha, é um esforço, querida. Porque você tá na metade do caminho e dá vontade de joelhar no chão. Mas é bom. Já dá uma ribada no glúteo. Olha, calipeiro. Dava até pra criar urso coala aqui. Urso coala come eucalipto, né? Eu devia ter comido alguma coisa, uma banana, uma maçã, eu tô com fome. Mas agora, como que eu já tô aqui, falei assim, ah, não vou voltar pra comer, né? Vai que eu acho um pé de goiaba aqui no meio da estrada. Que pé de goiaba é o cachorro vira-lata da natureza, né? Tem tudo quanto é quintal, tudo quanto é beira de estrada tem um. Tem bicho, mas pelo menos é goiaba. Esqueci de trazer a minha água, tem que engolir guspo o caminho inteirinho. Ai, já tô cansado, gente. Olha, faz o quê? 5 minutos que eu tô caminhando, já tô jogando os bofes pra fora. É, mas já tem que caminhar às vezes, né? A mãe caminha um monte. Ela vai 2 vezes por dia caminhar. Pensa a perna da mãe bem durinha. A minha, meu Deus do céu, parece uma geleca. Se eu tivesse herdado as pernas da mãe, eu tava feito nesse mundo. Daqui já dá pra ver bem a natureza, deixa eu mostrar pra vocês. Tá uma tarde bonita na minha cidade hoje. Sempre tem tarde bonita aqui. Por isso que eu falo pra vocês, eu adoro morar aqui, gente do céu. Às vezes a gente não tá bem, vocês acham que eu sou feliz o dia inteiro, não sou. Daí às vezes a gente não tá bem, a gente sai de uma caminhada, assim, vai no meio da natureza, parece que volta, assim, renovado, né? Resolve os problemas? Jamais, né? Nunca nesse Brasil. Mas a gente volta, assim, renovado. A gente volta mais calmo, né? Menos uriçado. Ai, senhor, vamos que vamos. Olha que florzinha mais bonitinha que deu aqui na beira da estrada. Tem um monte aqui, ó. Aqui também tem mais. Aqui também tem. Deve ser uma erva daninha, alguma coisa, né? Pra dar na beira da estrada, assim. Mas é bonita. Erva daninha isso daqui, ó. Jogaram lixo aqui de novo. Gente, eu não sei o que que tem nesse lugar que a turma vem jogar lixo. Não sei o que que significa. Deve ter algum motivo pra turma jogar aqui. Justo aqui, é nesse buraco que a turma joga. Vamos que vamos continuar a caminhada pra ver se a coxa fica grossa. Chegando aqui na beira da estrada, é só pular esse negócio aqui. A última vez que eu vim aqui caminhar pra vocês, eu fui por ali. Hoje eu vou por aqui, que eu acho mais bonito. Agora tá bem calmo, não tem muita coisa aqui. Tomara que não vente muito. Toda vez que eu invento de vir aqui caminhar com vocês, tá ventando. Então vocês me perdoem pelo áudio, de repente, que não tenho o que fazer. Ó, vocês perguntam onde que eu moro, ó. Eu moro na cidade de Coronel Macedo. Fica perto de Taquarituba, Itaí e Avaré. Mais fácil de achar, né? Ó, tô usando o tênis que vocês deram pra mim pra caminhar. Apesar que eu tô usando tudo que eu tô usando hoje, é vocês que deram pra mim. É camiseta, é tênis, é cueca, é meia. Hoje vocês estão patrocinando o meu canal. Tem umas amigas almoçando ali também. Jantando uma hora dessa, né? Depende do que ela sai na carteira. Que gente rica almoça tarde, gente pobre janta cedo. A mãe, 6 horas da tarde, ela já tá jantando. Acabou de passar aqui um caminhão com mudança, o guarda-roupa até rebolava em cima do caminhão. Nossa senhora, gente do céu, não vai chegar. Se for muito longe, não vai chegar, vai cair. Não é possível, eles amarraram só embaixo, guarda-roupa e assim, andando tchau. Senhor Jesus Cristo, pior que quando a gente precisa mudar é assim mesmo, né? Porque custa caro pagar os caminhão com baú, todas essas coisas. Então quando a gente muda do jeito que pode. Se abusar, a gente muda até correndo, né? Muda com pressa, porque a gente precisa sair dali logo. Vai que o dono cobra o último aluguel, então a gente tem que sumir, né, querida? Esses dias chegou uma mudança ali na rua de casa. Aquela latição de cachorro, fui ver, era 3 cachorros amarrados no saco, só tava com a cabeça pra fora dos cachorros, assim, ó. Eles latiam, latiam, latiam.
simpatia, acho que o pobre coloca o cachorro em cima da mudança, que é pra anunciar que tá chegando gente nova na vizinhança. Não pode um negócio desse. Ó, tem uma plantação ali, ó, tava cheio de pombinha, tá vendo as pombinhas voando? Eu não sei do que é essa plantação, é um negócio laranjadinho. Não sei do que se trata. Bora aqui perto, mas não sei, ó, tá laranjado inteirinho ali, ó. Vou ver se eu chego pertinho de um pra vocês verem, às vezes vocês conhecem, vocês põem no comentário. Ó, aqui, ó, pertinho aqui. Não sei o que é, gente, essa plantinha, mas é bonita lá, ó. Quem souber, põe no comentário aqui, que eu não lembro o que é isso aqui. Quando eu era criança, eu ficava sentado lá naquele lugar lá. Ficava lá com meu amigo sentado, tinha um barranco lá. E daí a gente ficava vendo essa rodovia que nós estamos andando aqui agora, né? E daí ficava passando os carros. E a gente ficava brincando de... O carro é meu, o carro é dele, né? Passava um carro era meu, passava um carro era dele. Pra gente ver quem conseguia o melhor carro, né? Eu não entendia de carro. Mas ia por bonito. Mas eu ficava assim, imaginando se um dia eu fosse ter um carro na minha vida. Nunca, na verdade, eu nunca imaginei que eu ia ter um carro, né? Hoje eu tenho um carro graças a vocês. Mas assim, nunca passou pela minha cabeça que eu ia ter condições de comprar um carro. E quem dirá o carro que eu tenho hoje, né? Então eu fico agradecido por causa disso. O legal é que tem um monte de plantinha bonita, fubá, no meio do caminho aqui. Sabe aquelas plantinhas que você não dá nada? Mas quando você chega pertinho dela, elas são bonitas. Tem um monte no caminho. É gostoso caminhar aqui na estrada, sim, é bonito, eu acho muito legal, mas é perigoso, fubá. Mas na minha cidade não tem um lugar para nós caminhar, uma pista de caminhada, sabe? Daí as pessoas geralmente caminham assim na estrada mesmo, mas é muito perigoso. Qualquer descontrolada que der num carro, assim, tá a gente na beira da pista, né? Eu fico preocupado, assim, que a mãe tá caminhando, fico preocupado que as pessoas tá caminhando nesses lugares, mas é o que tem para nós. Mas por outro lado é bonito, caminha bem na natureza mesmo, isso é muito legal. Eu hoje, por exemplo, só de shortinho curto no meio da pista, no meio da natureza, tô me sentindo um lobo-guará. Olha os pinheirinhos, ó, que bonito. Aqui tem vários. Os carros vão passando, né? Acho que eles pensam, o que é aquele doido filmando lá? Deve estar entregando alguém, né? Deve estar contando os podres de alguém. Olha, fubá, essa árvore aqui que a turma faz borracha, eles estão tirando daqui, ó, tá vendo? Chega pertinho disso aqui, ó, tá vendo ali? Eles raspa, daí espera sair a borracha, põe um saquinho debaixo, né? Pega a borracha e vende, faz alguma coisa. Eu acho bonito essas paisagens aqui da minha cidade. Essa aqui parece a paisagem do Windows, né? Eu acho muito lindo. Se eu vim caminhar todos os dias, cada dia eu acho uma coisa diferente e bonita aqui. Quando eu morava em Sorocaba, não tinha essas paisagens bonitas, ó. Eu sentia muita saudade. Eu acho muito lindo aqui. Não sei se a câmera vai pegar, gente do céu. Mas ó, dá pra ver a lua. Ó que bonita. Dê tchau pra Sailor Moon. A hora que eu quero conversar com vocês, parece que vira uma passação de carro. Ninguém escuta nada, ninguém fala nada. É muita falta de respeito no meio dessa pista. Alguém tem que organizar isso. Senhores prefeitos, governadores, por favor, Silvio Santos. Não tá dando mais. Vocês viram que eu não recebi uma buzinada até agora, né? É o que dá vir caminhar sem rapar a perna. Ninguém buzinou. Nossa, ninguém tá prestando atenção em mim hoje. Perigoso a turma jogar uma sacola de macarrão azedo nas minhas costas e não dar uma buzinada pra mim. Eu tô valendo mais nada, gente. Tô jogado pras traças. Não se fazem mais caminhoneiros igual antigamente, não. Bom, agora já cheguei até onde eu queria chegar. Qualquer dia eu levo vocês mais pra frente lá, ó. Agora nós vamos contra o sol, tem que colocar o óculos escuro. Que a gente que tem olhos sensíveis e a gente que tem olho com conjuntivite, né? Tem que tomar cuidado. Mas aqui eu acho que na ida a paisagem é mais bonita ainda. Ó, na placa tá escrito aqui, ó, antes de construir de fronte a via, consulte a Via Paulista. Quer dizer, se tem placa, tem história, né? Deve ser alguma bonita que chegou aqui com um mieiro de tijolo, fez uma casa e começou a morar, como se nada tivesse acontecendo. Daí chegou os donos das terras aqui, falou pra ela que ela não podia simplesmente pôr uma casa ali. Ela falou assim, ai, eu não sabia, eu tava aqui de inocente, eu achei que eu podia. Daí já colocaram a placa pra não acontecer mais, né? Porque pra arrancar a bonita dali foi difícil. Olha que bonita essa entrada dessa chácara aqui, que linda. Dá pra ir por ali, quer ver? Eu vou ir por ali. Não sei se pode. Ai, se tem cachorro, senhor. A gente sobe por aqui e já desce ali, mas ai, que medo de cachorro. Imagina, eu sair corrido daqui com três mordidas de cachorro, duas na bunda e uma na perna.
Ai, querido dos pais. Gente, sabe o que tá aparecendo? Lembra um vídeo que eu coloquei no YouTube? E era um aplicativo, as Randonáutica? Procura aí, Fubá Online Randonáutica. Era um aplicativo que levava a gente pra algum lugar, que a gente ia encontrar alguma coisa que ia mudar o destino da gente. Eu não tive coragem de ir no meu aplicativo porque tava muito perigoso demais. Procure depois vocês esse vídeo. Pois aqui é a entrada, ó, de algum lugar, alguém que mora aqui. Eu acho bonito aqui. Imagine de noite isso daqui. Deve ter 17 tipos de assombração. Ai, querendo os pais. Eu sou sincero pra vocês, se eu ficasse preso numa floresta, perdido, a hora que chegasse a noite, eu fechava os olhos, só abria a hora que amanhecesse. Eu não ia ter coragem de olhar pra nada. Eu já tá chegando o final ali, ó. Não podia ter um pé de manga, um pé de alguma coisa? Nem a natureza é a mesma já hoje em dia, né? Antigamente, a gente saía caminhar por aí, tinha pé de fruta do quanto é jeito. Você voltava barrigudo pra trás, com o bucho cheio. Apesar que tem um pé de goiaba aqui, olha que bonitinho. Devia chamar pé de bicho, né? Mas pelo menos é uma fruta. Pra vocês que tá falando mar, tem fruta aqui. Agora você que só passa desaforo na sua casa, que tem um marido, que você pode falar, ele não te ouve. Ouvidoria 0800, só ligar lá, você vai achar alguém que vai te ouvir aqui. Ligue lá e faça um banzé. Filmei pra vocês ali a paisagem, né? Que tá chegando perto da minha cidade. Daí trepei no morrinho e voltei pra... Tava passando dois caminhoneiros, ficaram olhando. Acho que pensaram assim, acho que tava cagando, né? Quem que sai de atrás do morro? Hoje os humilhados estão sendo humilhados na pista. E vamos que vamos, gente. Olha lá que bonita a paisagem. Que delícia caminhar numa paisagem dessa. Uma placa querendo dizer assim, não permitimos casal de carro aqui nessa pista. Ai, que sede, meu Deus do céu. Tô com a sede. Eu tô cuspindo algodão de sede. Devia ter trazido água, esqueci. Mas daqui a pouco chega, eu já bebo água. Nossa, eu tô lembrando a própria língua de sede que eu tô. A partir daqui, ó, já dá pra ver bem a minha cidade, sabe? Deixa eu mostrar pra vocês. Mas tá chegando lá, ó. Minha cidade é isso aqui, só isso aqui, gente, que vocês estão vendo na câmera. Nesse exato momento, a câmera tá pegando a minha cidade inteirinha. É desse tamanho que ela é. Ó, um gavião ali, não sei se é gavião, o que é aquilo. Ali, ó. Eu acho que é gavião. Deve ter ninho por ali. Uma hora dessa que tá se pondo bem o sol, fica cheio de mosquitinho, assim, não dá, a câmera não consegue pegar, mas os mosquitinhos bem miudinhos, assim. Tem que tomar cuidado se já estiver comendo alguma coisa no meio da pista, senão é um bocado que você tá comendo, um bocado de mosquito. Tudo bem miudinho, não sei de onde que sai esse mosquitinho. É menor que o mosquito da bunda do cachorro. E eu tava caminhando aqui, tava tão agradecido a Deus por causa de ter uma natureza dessa, né, de estar caminhando num lugar desse, estar atrapalhando uma coisa que eu gosto, na cidade que eu gosto de morar, e ainda poder... ver tudo isso que eu tô mostrando pra vocês hoje. Nossa, fiquei tão feliz assim. Às vezes a gente não dá valor pra vida da gente, a gente acha que a vida da gente é só problema. Mas se você reparar bem, às vezes, tem tanta coisa bonita na vida da gente, né? É que a gente costuma olhar só pra parte ruim, só pros problemas, só com as coisas que não estão dando certo. Eu tenho os meus problemas, vocês têm os problemas dos seis. Mas às vezes se olhar, tem tanta coisa bonita por perto da gente também, né? E poder caminhar às vezes à tarde, vendo uma natureza dessa, uma paisagem dessa, é um presente tão bom. É por isso que eu sou agradecido mesmo, de verdade, gente. Olha, jogaram até cigarro aqui, senhor. Cigarro não, acho que jogaram só a capinha, né? O cigarro, a assassizada pitou tudo. Agora tá chegando no fim da nossa caminhada, já tô voltando pro lugar que nós viemos, tô na descida já. O sol tá quase se pondo agora. Passei uma hora caminhando, gente. Tava uma delícia hoje caminhar junto com vocês. No inverno eu não venho, não. Deus o livre. Ninguém merece vir no inverno, passar frio. Mas hoje que tá um dia gostoso, tá agradável, dá pra vir. Não tem desculpa pra não vir fazer exercício. Olha lá, que legal, subiu um foguete ali, eu acho. Foi São Pedro que tava unhudo, arranhou o céu, né? Chega a renovar, gente, de caminhar desse jeito. Você pode estar estressado o dia inteiro, como eu falei pra vocês. Vai ali, parece que dá uma renovada, né? Não resolve o problema, mas dá uma renovada, porque é muito bonito ver toda essa natureza que tem aqui na minha cidade. Espero que vocês tenham gostado também de ter caminhado comigo. Tô morrendo de canseira, tô com fome, tô com sede, tô esvairido, gente do céu. Mas adorei estar junto com vocês hoje. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Dê uma fuçada, fubá, como quem não quer nada, traz mais gente pro canal, vou ficar louco e feliz. Faça alguém se inscrever, nem que seja alguém que tá passando na rua agora, nesse momento, sai lá. Pega o celular e faça inscrever. Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir, assista uns dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui e sorria sempre, fubá do céu. Faça uma caminhadinha também, boba, não há de ser nada. Tchau, até o próximo vídeo.